de ser, Raiden. Nossa batalha te mudou para melhor. Abraçou a verdade que os deuses ancestrais negam. Verdade essa que acabou me expulsando. A verdade que abracei, Shinnok, é desperdício dar misericórdia a quem profana o plano terreno. Destruirei nossos inimigos antes que nos destruam. E começarei por você. Como, Raiden? Nem você consegue matar um deus ancestral. Há destinos piores do que a morte. Entregarei você para Liu Kang e seus lacaios do submundo. Você será um aviso, um símbolo das consequências da minha fúria. Destino, Shinnok. Mais uma vez, o Deus do Trovão perturbou o equilíbrio da história. Mas saiba, a narrativa do universo se curva à minha vontade. É só uma questão de tempo. À vontade. Durante 25 anos, as forças especiais foram a defesa e o ataque do plano terreno. Nós repelimos Shao Kahn. Derrotamos Shinnok. No entanto, sempre pagamos um preço por essas vitórias. Há pouco tempo, o comandante Jackson Briggs foi dispensado com honras. As feridas, tanto físicas como psicológicas, impediram-no de continuar a servir. Honramos o pai da Jack. E também honramos o sacrifício dele, fazendo o que ele faria. Defender o plano terreno a todo custo. Sargento Cage, apresente-se. Sua liderança e perícia em tempos de guerra lhe conferiram uma promoção a comandante. Mas aqui não há favoritos. Conforme a tradição, você ainda precisa passar em um teste final. Eu preciso bater no meu superior. Na senhora, no caso. Vamos lá então, sargento. Veremos se é capaz de me enfrentar. Fight!
morte, porra! Adoro brinquedos. Comandante Kate, pronta para o serviço. Meus parabéns, comandante. Ah, não, pai. Tem mesmo que ir? Você tem o seu dever, comandante. Eu tenho o meu. Estrelar em mais uma sequência de imitação de ninja não é bem um dever. Agora preciso garantir o estilo de vida que você se acostumou a ter. Ai, gente, eu tô bem aqui. General Blade, Cassandra Cage. Que foi, Raiden? O submundo. Precisamos quebrar o gelo. Talvez haja uma explicação. Liu Kang e Kitana já foram aliados. Eles foram transformados pela maldade de Shinnok. Não são mais os campeões que conhecíamos. Temos que atacá-los antes que seja tarde. Já estava na hora da ação cara a cara. Qual é o alvo? Nas profundezas do castelo de Liu Kang e Kitana, fica a Catedral de Shinnok, o real trono do poder. Se o destruirmos, os mortos-vivos cairão e a ameaça ao plano terreno acabará. Seus poderes não enfraquecem no submundo? Sim, mas tenho força suficiente para atrapalhar os mortos-vivos. Isso nos garante tempo para infiltrar a catedral e destruí-la de dentro. Se encurralarem, a gente não dá para sair. Para garantir a sobrevivência do plano terreno, todos nós precisamos nos sacrificar. Já faz 2 anos que eu aturo essa sua versão sombria e carrancuda que só fala de sacrifícios. Você não tem uma família a perder. Entendo a perda, Johnny Cage. Raiden tá certo, Johnny. Não estamos prontos para outra guerra. Temos de enfrentar o exército do submundo agora, antes que o Liu Kang traga ele aqui. Posicionados. É bom o Raiden ter uma boa distração em mente. Recuem! Ou sintam a fúria do protetor do plano terreno! Thank you.
Jaden chegar até aqui, impeçam o avanço. Aquele desfigurado é o Cabal? Ele não era o capanga do Kano? Não se impressione com as cicatrizes. Ele é rápido. Elimine ele e a Jade. Vou lá pra baixo ativar o C4. Entendido. Em nome dela, Cabal. Fight! Não perder muito rápido. Jack, cadê a Jade? Ela se mandou. Foi pedir ajuda. General, como estamos? Dá 10 minutos. As colunas de apoio estão afastadas demais. Quer ajuda? Negativo. Só nos dê cobertura. Mas 10 minutos? A gente tem que sair daqui em 5. Estamos na merda agora. Tem C4 extra, né? Sim, e daí? Pra gente ganhar tempo. De prontidão.
Imperatriz dos Mortos. Não me esqueci do nosso último encontro no Templo do Céu. As feridas já cicatrizaram? Fight. Cage. Que fim triste para o escolhido. O Raiden tá certo. O Shinnok te transformou numa causa perdida. Fight.
não fode. General, tá me ouvindo? General, mãe! Estou aqui, Cass. Aguenta, vamos tirar vocês. Esquece. Cass. Eu não vou escapar dessa. O quê? Eu não vou te deixar pra trás. Leve sua equipe embora. É uma ordem. É o seu dever. O meu dever é terminar a missão. Não, mãe. Podemos te salvar. Eu te amo, Cass. Dê um beijo no seu pai por mim. Mãe, não, não! Mãe? Mãe! Ela deu início à sequência de detonação. Anula isso, Jack! Não tem como anular. Comandante! Nossa ordem era sair daqui. Sua mãe morreu como guerreira. Tomara que tenhamos a mesma sorte. Isso só pode ser brincadeira. Que bom que voltaram. Como a missão... Não. Ancestral do Raiden que veio nos provocar? Não, Kitana. Sou muito mais. Contente. Mundos em equilíbrio. Mas a perfeição do meu trabalho foi totalmente corrompida pelas ações do Raiden. Vocês dois sentiram essa dor mais intensamente.
O que podemos fazer? O passado é passado, não é? Não precisa ser. Pretendo retroceder o tempo ao início e recomeçar a história. Porém, mesmo com tanto poder, não posso criar essa nova era sozinha. Como essa nova era será diferente? De muitas formas. Mas o mais importante, não existirá um Raiden. Como começamos? Fugiu da justiça por muitos anos e arrancou toda a riqueza do povo da Exoterra. Hoje, você pagou a sua dívida. Se me matar, Kotal, você perderá a riqueza. Você me confundiu com o Shao Kahn. Eu não faço bandidagem contra os pobres. Shao Kahn permitia. A palavra dele era a lei. Seu mestre está morto. E também a lei dele. Nunca mais a Exoterra vai sofrer com tanta imoralidade. Pelos deuses ancestrais. Raiden? Shao Kahn? General Kotal!
Kotal Kahn. Kahn? Verme patético! Quero usurpar o meu trono! Ele é meu, por direito e conquista. Você morreu há muito tempo, assim como sua cria infernal, Milena. Nós estávamos no torneio do Mortal Kombat. Kung Lao tinha acabado de derrotar Shang Tsung e Quan Chi. Se passaram décadas desses eventos. Para nós, eles aconteceram há pouco tempo. Me diga qual é o seu jogo, Raiden. Que bruxaria e ilusão você fez? Se for uma ilusão, então estamos todos nela. Será que o passado e futuro estão mesmo se colidindo? Kitana, Paraka, Scarlet, campeões da Exoterra mortos há muito tempo. Se todos vocês voltaram... Logo... Estou aqui, Kotal. Jade. É tradição entre os Oshtek oferecer abrigo a todos os refugiados. Eu ofereço a você, Shao Kahn. Não sou um refugiado! Eu sou Kahn da Exoterra! Saia do meu trono ou vou encharcar essas areias com seu sangue! Kotal, mas dizem que ele é um homem honrado. É verdade. Eu o conheço bem. Então ajudá-lo é a melhor forma de lidar com esta crise. Não tem futuro, Paraka. Seus Tarkatanios morreram. Impossível! Eles se aliaram a Milena contra mim. Se insistir, você morrerá novamente. Fight! Tarkatanio sujo! Ah!
que virou assassina. É melhor prosperar na corte de Shao Kahn do que passar fome nas ruas. Os Oshtek podem usar magia de sangue, Kotal. Mas eu sou a mestre. Fight. Será a sua ruína. Kotal! Pensei que estivesse morto. O que aconteceu? Shao Kahn me traiu. Emboscou minha legião. Eu fiquei vivo para os experimentos de Shang Tsung. Só me libertei quando ele morreu. Te rever faz valer a pena enfrentar este pesadelo. Não perderei você outra vez. Ajude os seres terrenos. Deixa que eu cuido disso. Seu eu do futuro é aliado e não inimigo, Aaron Black. O futuro que se explora. Eu vivo cada momento. Conhecendo o seu futuro, é difícil acreditar que é tão imprudente. Fight! Terra rejeitou suas guerras inúteis. Os impérios crescem ou morrem? Ah!
outras só ajudaram você, e não o povo da Exoterra. Fight. É mais Khan. Estes que vivemos. Kotal Kahn, eu sou Raiden, protetor do plano terreno. Conheço você. Já nos conhecemos na sua era? Nós fomos aliados e nos tornamos inimigos. Estou surpreso. Afinal, ambos temos inimizade com Shao Kahn. Tudo mudou depois que você derrotou Shinnok. Shinnok foi derrotado? Nossos mundos se uniram contra ele. Mas a vitória se tornou cruel. Protegendo o plano terreno, você atacou os reinos que julgava serem ameaças. Não pode ser. O Raiden daqui usa o amuleto de Shinnok como símbolo de fúria. Fique tranquilo, Kotal Kahn. Eu não sou este Raiden. Temos objetivos em comum. Ambos queremos resolver a crise temporal e derrotar Shao Kahn. Concordo. Liu Kang, Kung Lao e eu voltaremos ao plano terreno para descobrir quais anomalias temporais ocorreram lá. Nós precisamos entender este fenômeno que estamos vivendo. Meus rastreadores vão encontrar Shao Kahn. Então, é um adeus. Por enquanto, sim. Não vou partir enquanto Shao Kahn ameaça a Exoterra. Ele irá pagar pelo que fez com a minha família e com toda a Idenia. Voltarei por você para ajudá-la, princesa. Expulsei seu povo! Queimei esta colmeia! E você me ajuda? Não confie nessa coisa, Majestade. Kotal Kahn confiou. E ela o entregou a Shinnok. Kotal Kahn? Como foi que eu morri e ele ocupou o meu trono? Você tentou fundir o plano terreno e a Exoterra. Os deuses ancestrais interviram e Raiden te matou. Então, Milena virou Kahn. Depois que Asaki matou sua filha, Kotal assumiu o trono. Você matou Milena? Se for verdade, você vai morrer! Devorah está sob minha proteção, Shao Kahn.
Você também. Eu sou Crônica. As lendas são verdade? Não estou contente com o desenrolar da história. Aí você quebrou o tempo? Eu parei o tempo. Eu convoco todos que desprezam o curso atual da história. Ao unir passado e presente, talvez consigamos aliados de ambas as eras. O que eu ganho se lutar as batalhas por você? Ofereço um império ainda maior na nova era, Shao Kahn. Raiden não existirá para te impedir. Pode apagar Raiden da história? É uma tarefa onerosa, que requer imenso poder e esforço. É preciso proteger minha ampulheta enquanto trabalho. O exército da Exoterra está apto? Está sim. Pelo amor de Deus, chega disso! Alguém, qualquer um, pode me explicar o que está acontecendo? Não é? Já faz uma hora que eu tô no futuro e ainda não vi um propulsor a jato. Um que seja! Então é verdade. Eu trilhei um caminho sombrio. Depois que o Shinnok se foi, você virou outra pessoa. Raios vermelhos, roupa preta. Rolou um ajuste de autoridade. É, por falar nisso, o que aconteceu com teu eu sombrio, hum? Como é que você é filho único e eu tenho um gêmeo do mal? Por ser imortal, eu existo além das leis comuns do tempo. Talvez por isso eu seja afetado de forma diferente. Valeu. Estranho, não é? Não estar no comando. Acha isso estranho? Acho. E ter filhas da nossa idade. Olha pra ela. Como tive uma filha. E com ele. Pelo menos ela não é atriz. Cara, me diz que vai pensar. Vai render uma grana pra nós dois. Em breve, Johnny Cage e Johnny Cage em tempo remoto. Alguma ideia do que faremos em seguida? Durante meses, eu tive premonições muito vagas sobre o futuro. Mas nenhuma previu nada como isto. Eu vou consultar os deuses ancestrais. Liu Kang, Kung Lao, auxiliem as forças especiais na minha ausência. Sim, Lord Raiden. Me sigam. Comandante? Sim, mãe. Quer dizer, general. Digo... Isso também é estranho pra mim. Você nem imagina. O quê? Como eu posso explicar? Essa manhã, a gente tava numa missão. E você sacrificou sua vida por ela. Filho da puta! Sério isso? É. E agora você tá aqui. Já venho bastante pra ser minha irmã. Cass, precisa ver isso! Na transmissão tem uma incursão do submundo na Academia Ushi. Submundo? Achei que o fim do Templo do Shinnok iria detê-los. Deve ser anomalia temporal. Temos que ajudar nossos mestres, Shaolin. Por que o submundo quer destruir o lugar onde você se formou, Liu Kang? A Gruta do Dragão. Ela fica debaixo da academia. A energia de Insei do plano terreno vem das suas fontes. Isso é péssimo. Já vimos o que acontece quando o submundo ferra com a força vital no plano terreno. Eles não vão chegar à gruta. Ela é protegida por magia poderosa, armadilhas letais. Aposto que as nossas versões da sua era já estão cuidando deles. Kung Lao, Liu Kang, é melhor se sentarem. Eu morro no Coliseu, você no telhado enfrentando Lord Raiden. Como isso é possível? Nosso futuro, Liu Kang. Isso é loucura. Ficar obcecado não vai mudar nada. Nem aceitar o nosso destino como Lorde Zumbis do Mal. Não aceito. Mas nós não podemos mudar um futuro que não entendemos. Lord Raiden nos guiará. Podemos confiar nele? Parece que ele levou a nossa morte.
tantos Shaolin. Eles morreram defendendo o nosso solo sagrado. O submundo vai pagar. Quem veio aqui sabia como desarmar essas armadilhas. Você sabe como? Os monges não me ensinaram. Você deve ter faltado às aulas. Procure um padrão. E aguarde o momento certo. Muito fácil. O que vem depois? Tudo. Gás venenoso, lanças voadoras, jatos de fogo. Que tal evitarmos isso aí? Eu não fiz isso. Fui eu.